se vai una. Anos no antes que o. Ai o teu com o Luaninoza. E fala galera, Rylos na área, e hoje estamos aqui para mais um do início ao fim de Shadow of the Colossus. E hoje estamos na parte 7, onde enfrentaremos os Colossos 12 e 13. Estamos quase no final já, hein? Hoje, infelizmente, o Dwitch não vai poder estar aqui conosco, mas ele mandou um abraço para todos e eu estou muito, mas muito triste por causa disso. Eu sei que depois ele vai reclamar de eu ter falado isso, mas então bora atrás do 12º Colosso. Por esse lado da ponte aqui, nós temos uma vista muito bonita até... Opa! Até parece as Cataratas do Iguaçu. Nossa, tem uma aparência muito linda mesmo. É uma boa paisagem mesmo para se admirar. E desculpem pela minha voz estar diferente, mas hoje amanheceu aqui friozinho e já atacou a garganta, mas vamos lá continuar aqui. Vamos aproveitar e dar uma passada aqui nesse templo. E opa! Olha ali lá! Nossa! Pegamos o bicho, pegamos. Ah, tá vivo ainda? Nossa! Não é pra acertar a parede, cara. Certo, bicho? Vamos usar o arco então, já que tá difícil. Agora sim. Nem fazem tanta diferença assim. Tem que capturar um monte mesmo pra fazer alguma diferença. Essa espada aqui, não sei se é só exclusiva dessa versão, mas ela é diferente assim. Toda vez que você equipa ela, ela vai te curando. Aos poucos, a tua vida vai regenerando. Lentamente, mas vai regenerando. Sempre sem querer acaba apertando o botão pra baixo ali, daí entra no modo foto, daí dá essas congeladas aí. E o Colosso número 12 é chamado de Pelagia pelos fãs. Agora, pelos desenvolvedores, ele é conhecido como Poseidon. Por que será? E lá vamos em mais uma floresta. Thank you.
Bom, vamos descer aqui pra... Oh, louco, chegou a encostar na árvore. Pra ver se vai mais rápido, porque nós não queremos nos perder aqui dessa vez, não é mesmo? Isso aqui já tá me lembrando Metal Gear Solid 3. Se mais alguém acha isso, deixa aí nos comentários pra nós. Ia ser muito legal se fizesse um remake do Metal Gear Solid 3, Snake Eater, assim, imagine só. Uns gráficos assim na floresta. É, tive que dar uma cortada, senão ia demorar demais. Mas é ali o caminho. Já que você chegou aqui, então vamos lá. Essa entrada ali também desse colosso é muito linda ali. Uma cachoeira enorme. Um riozão. Olha só, no PlayStation 2 e 3 já era bonito, agora aqui não tem nem palavras para descrever. E essa é a arena do Pelagia, ou Poseidon. Pelagia, como os fãs chamam, então, Pelagia. Essa é a arena dele. E aí está ele. Olhos diferentes. Au, tá explicado por quê.
Então, nosso objetivo é chegar nas costas dele, que lá vai ter como escalarmos. O problema é isso, ele fica querendo virar ao mesmo tempo. Mas nós vamos conseguir. Chegando aqui, nós temos que acertar esses negócios que eu gosto de chamar de dentes, porque parecem uns dentes quebrados. Acertar isso daqui, fazendo com que ele vire e vá na direção que você quer, para você subir naquela plataforma. E vamos ver o que vai acontecer. Lá, rapaz, tenta vir me pegar aqui. Vamos, vamos. Mas quando ele faz isso, dá um medo. Então agora vamos lá. O ponto fraco dele está aqui. Agora vamos ter que ir para a segunda tentativa. Ficou bravinho. Ui, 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 quase.
Agora vai. Tchauzinho. E? Que coisa. Não era pra ter acontecido isso. Acho que eu vou dar uma cortada aqui. Agora sim, tchauzinho. Bom, não se esqueçam, fica a dica. E lá vem treta. Será que vai dar tempo do Under terminar antes deles chegarem? Creio que a maioria já sabe, né? Mas fica um mistério para quem não sabe. Então, bora lá pro nosso 13º colosso. E estamos chegando no fim já. Próxima parte, parte 8, será os colossos 14 e 15. E depois teremos a parte final com o 16º colosso. Bom, lá vamos nós novamente para aquela floresta, mas creio eu que agora eu já vou de boa. Porque nós temos que chegar no deserto. E é por aqui que podemos ir. Acho que poderíamos até fazer um outro caminho, mas ficaria muito longo. Então, vai por aqui mesmo. Não podemos errar de novo, né?
Vamos, agora você pode correr, agora. Vamos, vamos. Vamos, minha amiga, vamos. E o 13º Colosso é conhecido pelos fãs, ou melhor, foi nomeado pelos fãs de Phalanx. E era conhecido pelos desenvolvedores como Snake. Creio eu que ele é um dos colossos que a galera mais gosta também. Fora o terceiro, que é o Gaius. Creio que a maioria gosta muito desse porque ele é bem diferente. Creio eu que quem não conhecia agora deve achar a mesma coisa, bem diferente. Então, o esquema aqui é acertarmos uma flecha nessas bolsas brancas que ele tem ali. E assim que nós estourarmos todas, ele começa a voar mais baixo e abaixa as asas dianteiras, braços, não sei o que é aquilo. Mas assim temos a chance de escalá-lo e pegarmos os seus pontos vitais. Agora ele começa a baixar as asas, oh, louco, quase. E agora nós temos que escalar uma espécie de escada que tem ali. Meus parabéns! Bom, e agora que eu aprendi a fazer isso, vou dar uma acelerada aqui. Assim o Dwish fica de cara, né, Dwish? E fica diferente do que cortar ou vocês acabarem se cansando do vídeo. Agora vamos lá! Agora ele já vai descer de novo. Demorei demais. Tem que fazer tudo de novo. Assim como o outro, nossa, como mergulhar na areia é tão fácil pra ele. Au!
E agora, onde você vai aparecer? Ainda não. Vamos lá. Ah, olha só. Olá, falantes. Vamos tentar dar um jeito nesses teu negocinho já. Aí, agora só falta aquele lá. Esses últimos colossos aumenta bastante o que você tem que fazer, que acaba tomando mais tempo do que os primeiros. Vamos lá, sem levar parabéns dessa vez, por favor. Tem um esquema aqui. Opa, se não destruir de uma vez a marca, você consegue destruir os três em uma vez só. Não sei não, vamos ver. Vai começar. Não sei, acho que não vai dar tempo não. Ih, já começou a baixar. Vamos dar uma acelerada de novo então. Se eu tivesse destruído aquela primeira já naquela hora, não tinha acontecido isso mais. Vivendo e aprendendo, vamos lá então dar essa acelerada até encontrarmos ele de novo. E aqui está ele. E vamos tentar destruir tudo aqui já de antes dele sair. Vamos dar mais uma aceleradinha para não demorar muito. E assim, logo terminaremos aqui a nossa parte 7. E logo logo chegamos na parte 8 e o incrível final desse game.
muito cuidado com o suor ocular aí, galera. Se você até agora fica imaginando e pensando como o André aparece lá, como ele vai até lá, logo essa dúvida será respondida. E é isso aí, galera. Chegamos ao fim da nossa parte 7 aqui de Shadow of the Colossus. Logo, logo estaremos na penúltima parte e última parte, que serão a 8 e a 9. Ó, aqui já podemos ver as marcas no Under. Ele já está bem pálido, os cabelos bem escuros. No começo ele é castanho. O olho ainda tá normal, mas já dá pra ver uma diferença enorme na aparência física dele. E muito obrigado por permanecerem até aqui. Creio que na próxima vez o Duish estará aqui conosco e muito obrigado de coração. Valeu, um grande abraço e até mais!